Mais um fim de semana chegando e sempre tem rolê para você se divertir com a família aqui na nossa região. Tá no ar mais uma edição da Agenda Cultural. Os amantes de churrasco e da boa gastronomia de rua já tem evento certo para esse fim de semana aqui em Barueri. Começa nesta quinta o Burning Fest, a Batalha dos Assadores, um festival com vários food trucks e uma ampla variedade de iguarias. Serão várias opções de assados, hambúrgueres, torresmo, além de crepes, comida mexicana, cervejas artesanais e sobremesas, como churros e sorvetes. Para animar a festa, uma série de shows ao vivo com o bom e velho rock and roll. O evento é gratuito e vai até domingo, na Praça dos Estudantes, do ladinho da Câmara Municipal. E você, que tem animal de estimação, pode trazer o seu bichinho, já que a entrada de animais é permitida. 5 shoppings da região de Barueri e Alphaville estão com programação especial para as crianças durante esse mês de férias escolares. No Shopping Tamboré, o espaço Taste Lab será transformado em um playground, com atividades para crianças de todas as idades, com brincadeiras, gincanas e oficinas criativas gratuitas. Tem programação também no Alpha Square Mall, com atividades recreativas diferentes para os pequenos, sem utilização de eletrônicos e brincadeiras interativas. Já o Parque Shopping Barueri traz um evento esportivo, indicado para crianças de 3 a 12 anos. Serão 3 quadras onde as crianças poderão praticar beach tênis, futevôlei e condicionamento físico e recreativo. E o Shopping Granja Viana recebe em sua praça de eventos uma atração com os famosos filhotes da Patrulha Canina. O evento terá atividades interativas, brinquedos, espaços instagramáveis e muito mais. As atrações vão até o final do mês. E todos os detalhes, com datas e horários em cada local, você confere no nosso site. A galera de Osasco também pode aproveitar as férias e de graça nesse sábado. O evento Férias no Parque vai oferecer recreação e lazer como ferramentas de educação ambiental. Dentre as atividades se destacam a exposição de orquídeas do Orquidário Municipal e uma exposição de abelhas brasileiras sem ferrão do projeto Polinizando. Além disso, vai ter feira gastronômica, com pastel, pipoca, algodão doce e cachorro-quente disponíveis para compra. O parque conta ainda com infraestrutura de banheiros, bebedouros e parquinho para crianças de até 10 anos. O evento acontece no Parque Ecológico Dionísio Álvares, no Jardim das Flores, das 9 da manhã até as 3 da tarde. E se você quer dar umas boas risadas nesse fim de semana, é só chegar em Jandira, para o Festival de Comédia Stand-Up Rock in Riso. O evento contará com apresentações de alguns dos comediantes com mais visualizações nas redes e de nomes consagrados como Nani People. É nesta quinta, às 8 da noite, na Arena Passione. Os ingressos estão à venda pela internet. Fala pessoal, estou aqui na exposição Charles e Chapolin, aqui no Miss Experience em São Paulo. E está muito legal, muito bacana, tem todos os figurinos, as informações, tudo sobre essa série que tanta gente gosta até hoje. Então vale a pena conferir, vocês vão ver algumas imagens aí dessa exposição que está muito legal aqui no Miss Experience em São Paulo. Se liga aí. A exposição vai até o dia 30 de março e funciona de terça a domingo, sendo que às terças a entrada é de graça, com retirada dos ingressos físicos apenas na bilheteria do Miss Experience. Nos demais dias, os ingressos custam a partir de R$ 20,00 e podem ser adquiridos pela internet.
acesse o nosso site e confira todas as informações sobre os eventos reunidas em um só lugar. Você pode rever esse e outros conteúdos da TV Câmara no nosso canal no YouTube. É só procurar por Câmara Barueri. Semana que vem eu volto com as melhores dicas culturais para você. Um ótimo fim de semana!